Então vamos lá, pessoal. Boa noite a todos. Nós vamos iniciar mais uma aula. Hoje, boa noite, né? Hoje nós vamos falar um pouquinho sobre todo o conteúdo, de uma forma bem rápida e bem clara, servindo de revisão para vocês. A gente inicia a nossa revisão hoje, porque semana que vem, dia 21. Feriado nacional, Tiradentes, então ficaremos com essa aula e aí na véspera da nossa avaliação, não sei se vocês observaram, mas já saiu o calendário de provas, né? Nossa prova, se eu não me engano, ela é dia. Deixa eu confirmar, que agora eu também não lembro de cabeça, mas se eu não me engano, ela é dia 27 ou 28, algo assim. Então, ela vai ser baseada no que nós estudamos, nos dois conteúdos que nós estudamos, que são, na verdade, técnicas construtivas e processos e sistemas construtivos. A gente vai basear nisso. E claro que serão questões objetivas, né, de assinalar, e também serão questões onde vocês irão não simplesmente buscar na apresentação, que vocês terão a possibilidade de consultar o material, não simplesmente só buscar a apresentação e assinalar. Vocês terão que raciocinar um pouquinho porque vai se envolver com vamos dizer, uma história, né, uma resenha, aonde vocês irão, no decorrer das questões, que são 10 questões, variando de 1 até 10, vocês irão participar de uma construção de uma residência, e nessa residência vão ter técnicas, vão ter escolhas, vão ter os processos, quais são os cuidados, ou deixar de ter esses cuidados, como eu me preocupar, o que eu devo olhar ou não. Então, é nessa estrutura que vai ser a nossa avaliação. Então, é uma avaliação simples, é uma avaliação muito tranquila quanto a isso. Vocês devem, a grande maioria imagino que já deve ter feito o trabalho que foi proposto ao longo das aulas. Se você desenvolveu esse trabalho, praticamente você já estudou muito e um pouquinho mais para a prova. Isso irá lhe ajudar de forma exemplar. Outro recadinho que eu tenho a vocês: primeiro foi da prova, o segundo foi, pessoal, vocês já devem ter recebido esse recado ontem, mas eu peço para que todos que estiverem participando se manifestem com um oi, um boa tarde, uma boa noite, alguma coisa, porque eu preciso verificar se vocês, a quantidade de pessoas, quem está participando, tudo certinho, para que eu tenha esse controle também, né, e consiga avaliar os resultados pós avaliação. Então, esse é o outro recado. Hoje nós estamos em 14 telespectadores, né? Um deles sou eu mesmo, porque eu estou reproduzindo e estou assistindo aqui do lado, eu falando, além de vocês aí. Então, pessoal, é isso. Se ficarem com dúvidas, mandem seus questionamentos no chat. Se ficarem com dúvida depois, forem estudar, encaminhem por e-mail. Como que vai funcionar na semana da avaliação? Nós teremos uma breve revisão, né? São 40 minutos também, igual hoje. Claro que eu vou falar um pouquinho menos até do que eu vou falar hoje, abordar e também abordar isso de uma outra forma, né? Uma forma mais lúdica e já com aplicação de conceitos. E aí depois nós teremos a avaliação. O que mais que eu tenho para comentar com vocês seria isso. Então, vamos para aula. Pessoal, como que está dividida a nossa aula? Está dividido nesses dois assuntos que vocês estão observando. De um lado eu tenho técnicas construtivas e outros processos e sistemas construtivos. Por que que eu coloquei essas duas estruturas na mesma página, no mesmo slide? Para que vocês notem que os dois se conversam. Um depende do outro. As escolhas que você irá fazer na parte de técnicas construtivas, muitas dessas escolhas, dessas
manifestações, elas irão interferir no quê? Nos processos ou nos sistemas construtivos que você irá adotar. Então, isso é, na verdade, estão extremamente interligados, um de mão dada com o outro. Então, nessa parte de técnicas construtivas, a gente vai seguir esse roteiro para ficar mais fácil e ter a compreensão de vocês. Nessa parte, nós iremos falar sobre, novamente, o sítio, edificação, fundação, piso, parede, cobertura, impermeabilização, isolamento térmico, acústico, portas, janelas, acabamentos, instalações prediais. Já na outra parte, nós falaremos de alguns tipos, não todos, mas alguns tipos de como transformar essas técnicas, essas situações que foram vistas, em algo edificável, em uma edificação, para ser mais claro a vocês. Então, falando dessa parte de técnicas construtivas, nós iremos falar sobre o sítio. O sítio, pessoal, na verdade, ele envolve toda aquela questão do terreno, do entorno do terreno, do perfil do terreno, das leis. Ele não é simplesmente algo físico ou simplesmente uma localização. Ele envolve diversas considerações ao longo da sua escolha. Então, como eu já adiantei no início da conversa, os itens que vocês estão lendo, estão observando ali, são, na verdade, questionamentos que vocês realizam tanto para vocês quanto para um cliente, um futuro cliente, em relação às escolhas. Então, em que contexto está a edificação? Ela está em uma situação onde que eu tenho uma edificação para monumentos, ou é uma edificação de auxílio ou apoio a alguma coisa? Ou é uma edificação residencial, comercial, ou é uma edificação para contemplação? Então são N situações, N contextos que isso pode estar inserido. Então, é uma das investigações. Claro que quando a gente pensa em uma edificação, escolher um local para edificar, para construir, nós sempre pensamos ou numa residência, no comércio, mas existem espaços públicos como praças, né, que são simplesmente para um certo lazer, para um certo socialização, como também para contemplação, para tudo isso. Então, existem essas situações que a gente precisa ver. Acrescentamos a questão de sustentabilidade, e nessa questão de sustentabilidade podem existir algumas edificações com algumas classificações como ali apresentadas. Também outra coisa, eu devo analisar, né, o terreno, o seu entorno. Por quê? Muitas vezes o terreno, ótimo, é um terreno plano, como eu queria, ou é um terreno íngreme, como eu queria, ou em declive, tanto faz. Eu escolhi, mas para que eu mantenha esse terreno nesse formato, será que eu vou precisar realizar uma movimentação de terra ou não? Será que eu vou ter que conter esse terreno, a terra do entorno, né, como exemplo, para que não altere esse tipo de terreno que eu previ? Então, são algumas situações que nós precisamos ver. Também, na continuação, falando em solo, em terreno, eu preciso saber qual é o tipo do nosso solo. Não adianta a gente tentar executar uma fundação ou criar uma situação onde o nosso solo nos permite. Exemplo, vocês querem executar um subsolo, né, ou uma galeria, um exemplo, uma galeria de arte numa situação onde você tem um terreno extremamente rochoso, você vai ter que gerar uma situação de explosões, de detonações, a fim de criar essa situação. Então, existem N situações que vocês precisam ver. E essa é uma delas, né, que precisa ser comentado. Ou como que o seu solo se movimenta, se trabalha, então entra a parte de mecânica disso, desse solo. Como eu já havia comentado, topografia, a vegetação. Ah, eu quero ter uma vegetação de tal tipo, com grandes árvores, com uma vegetação mais pesada, mais fechada. Mas o seu solo é extremamente pobre em relação a isso, não vai te atender.
ou eu quero uma vegetação mais baixa, mais rala, ou simplesmente você quer uma vegetação que não suporte sol ou não suporte muita sombra. São essas situações que vocês vão pensando e vão questionando. Tipos de árvore, a insolação é formidável e isso precisa ser estudado e muito mesmo. Porque qual que é o posicionamento, não digo correto, mas mais agradável, que consegue trazer um conforto melhor ao usuário? Será que é sempre as aberturas voltadas à fachada leste, à fachada oeste, ou à norte, ou à sul? Então, claro que é uma edificação, ela vai ter várias vertentes, mas o que que eu posso, como que eu posso desenvolver um projeto a ponto de atender melhor essas situações? Aí tem a questão do projeto solar passivo, já entra um pouquinho com insolação, né? A questão dos elementos de proteção solar, no sentido de eu vou ter um brise, eu vou trabalhar com uma vegetação, eu vou ter alguns outros artifícios para que isso melhore as condições. Ah, o quarto, ele pega o sol da tarde. Será que se eu executar uma parede dupla, né, insuflada, não vai melhorar as condições de temperatura, né, criando uma proteção ali térmica? A iluminação natural, sem falar não só iluminação, como ventilação. Isso é formidável e é hoje que nós estamos vivendo. É uma questão de saúde pública, né? Se você tem uma boa ventilação cruzada, né, você consegue evitar muito transtorno e muitas coisas. A parte de drenagem, quando a gente fala drenagem, será que o meu solo escoa toda a água que ali cai ou será que eu preciso criar meios? Outra situação de drenagem, será que no meu subsolo que eu estou comentando, eu preciso complementar com outro tipo de equipamento para retirar essa água? Aí temos o vento, como eu já comentei, sons e vistas, fatores reguladores, posturas municipais, não só posturas municipais, pessoal, mas uma legislação em geral. Quando a gente fala posturas municipais, está se referindo ao código de obra, mas também nós podemos ter o que? Outros códigos, como, eu vou construir uma propriedade rural, então você precisa se atentar a questão do IAPT, do IBAMA, no caso, dependendo da situação, esses outros códigos. Não, eu não vou construir isso, eu vou simplesmente fazer uma reforma. Ótimo, mas onde que é? Dentro de um hospital. Então, você precisa se atentar à legislação específica daquele local que você vai fazer, a RDC 50. Então, são N posturas, né, que você precisa se atentar, ou código, ou normativas a isso. Os acessos são importantes, né? Então você deve se pensar nisso. Ah, eu estou construindo ou estou projetando, melhor dizendo, um supermercado de grande porte. Eu preciso que os acessos dos veículos dos consumidores seja pela via principal. Perfeito. Mas por onde que vai entrar toda a sua carga e descarga? Ah, ele entra pelo outro lado da rua, que é residencial. Ótimo, pensem vocês, né? Gostariam que todo dia tivesse filas e filas e caminhões manobrando em frente da sua casa? Tem tudo isso que vocês precisam pensar, né? A questão de circulação de pedestres, veículos, aí o estacionamento, né? Ah, o estacionamento está falando a posição? Não, estou questionando estacionamento, quantidade de vagas, né? Hoje, quantas pessoas são da sua família ali na sua casa? Hoje tem um veículo só, mas daqui uns dias tem dois. Ah, tem mais um irmão, uma irmã, tem mais um, três. Ou seja, será o que está previsto? Tudo isso que eu estou falando, deixar claro, é para que vocês se atentem ao questionar o seu cliente, ao projetar, numa boa conversa com ele, uma anamnese, onde você consegue extrair todas essas informações através de um bate-papo que consiga transmitir, transformar isso em um belo de um projeto para que agrade tudo isso. Outras situações, como eu já havia falado do solo, né, proteção de taludes, muros de arrimos. Qual é a pavimentação que eu devo utilizar? Não sei, você tem que ver o contexto, ó.
Estou executando uma residência, num hotel fazenda, onde vai funcionar como resort também. Ótimo, que belo projetão. Só que eu não quero área verde, eu vou concretar tudo. Isso é condizente com a proposta, com o local, né? Tem tudo isso que você precisa analisar. É a pavimentação correta? Será que você consegue tirar aquela parte de contato com terra, contato com a grama que seja, através de uma outra pavimentação que harmonize melhor e atenda os requisitos que o seu cliente está te pedindo? Então tem tudo isso. Pisos externos, a planta de localização e a descrição do nosso terreno. Então, isso são as informações que de uma conversa com o seu cliente, você consegue determinar tudo isso. Então, é isso que eu quero deixar claro para vocês e relembrar a vocês da nossa primeira conversa que nós tivemos lá no início do ano, lá em, se eu não me engano, fevereiro, comecinho de março. Já quando a gente fala da edificação, agora nós iremos estudar a edificação em si, ou seja, nós começamos a construir. Basicamente isso. Então, primeiro, sistema de edificação, está amarrando o que a gente vai falar na sequência. O código. Eu não posso fugir do que está previsto, né? Escolhido o tipo de construção, existem algumas outras coisas que eu preciso me atentar, como as cargas da edificação, carga de vento, carga de terremoto, que não acontece ainda bem na nossa região. Tudo isso eu preciso me atentar. Por que que eu preciso me atentar a essas cargas? Não é para você calcular as cargas, e sim para você pensar da seguinte forma. Se eu tenho uma estrutura, que eu quero um exemplo, montar ela, desenvolver ela, toda em concreto, né? Todas as paredes são em concreto. Notem que ela terá uma carga formidável, grande. Então, será que eu preciso pensar numa estrutura com pilares mais próximos, com pilares mais longos, para que eu tenha pilares mais distantes um do outro e vigas, pilares mais distantes, logo eu terei vigas de dimensões maiores, mas o que eu estou acostumado, concreto convencional, armado, não funciona. Né, ou me atende não da forma satisfatória. Então, eu precisaria o quê? Protender isso aí. Aí volta ao sistema da edificação. Notem que tudo está correlacionado. Além das forças estruturais, quando ele fala forças estruturais e equilíbrio, é o sentido do seu carregamento, ou seja, a força ela tem que caminhar por algum trajeto até chegar ao solo, subsolo. Também temos a parte de vigas, pilares, os vãos, tudo isso foi comentado agora no início, quando a gente falou dos carregamentos, é uma consequência. E também temos a parte, agora pensando numa questão que eu comento, estrutural e também estética. Será que eu vou montar o meu projeto como se fosse uma grande treliça, né, para distribuir os esforços com peças inclinadas? Ou será que eu vou montar estruturas aporticadas em formato de pórtico para poder atender onde eu tenho pilares e vigas formando uma trave com fechamentos em paredes? Ou será que as paredes são autoportantes? Nesse sentido, vou trabalhar isso de forma modular, né? Módulos estruturais, vãos, pensando em vãos estruturais, certos padrões para poder atender tudo isso. E eu preciso ter essas informações por quê? Para que eu tenha os pilares em locais corretos e tenha também aí uma certa estabilidade. Então, tudo isso que eu estou comentando, vocês não irão fazer as contas em si, mas vocês precisarão ter o quê? Uma boa ideia, uma boa noção de onde que deve ter, onde que não deve ter. E aí, com a experiência, vocês conseguem ter uma noção, uma certa um feeling sobre quais são, ou qual é, melhor dizendo, a dimensão correta de cada elemento desse. Mas isso vem com a prática, isso não vai vir de uma leitura, mas sim da prática, do cotidiano e principalmente de cada situação. Não tem como eu dizer que o correto é um ou o outro,
sem você ter vivenciado isso. Por enquanto, a gente vai dimensionando, achando que tudo cabe dentro das paredes, mas vocês sabem que não é verdade, principalmente em edificações mais altas. Então, isso seriam algumas situações que nós temos relacionadas à edificação. E nessa edificação, eu tenho outras complementações que virão a seguir, como qual a fundação, qual é o tipo de piso, qual parede que eu vou usar, qual cobertura que eu vou usar. Quando eu falo fundação, né, existem N tipos de fundação. É claro que todas estão corretas, mas ao mesmo tempo todas podem estar erradas. Existe a fundação certa para o tipo de solo e principalmente para o carregamento ali aplicado. Existem fundações que suportam cargas mais elevadas, né, por apresentar uma tecnologia um pouquinho diferente, como também existem fundações que não suportam, tem outra função ali, né? Então tem os tipos de fundações, tem os reforços em casos de situações que você precisa melhorar a resistência. E dentre esses tipos de fundas de reforços, eu posso ter também contenções, ou seja, estaludes, estruturas que vão segurar o que o nosso solo não passe, podem ser muros de arrimos, entre outros exemplos. E dentro das fundações, eu tenho dois tipos de fundações. Ali acabou parecendo que é tudo a mesma coisa. Mas nós temos fundações rasas. O que que são fundações rasas? Fundações na superfície do nosso terreno, ou seja, até 1 metro, 1,5 metro de profundidade em relação ao nível do nosso terreno. Isso é uma fundação rasa. Pode ser a sapata no de alicerce. Era muito utilizado, era. Hoje está em desuso, né? Hoje todo mundo utiliza o concreto por ser algo moldável e mais fácil, mas essa sapata de alicerce vocês poderiam vincular a residências, tanto de madeira, alvenaria, que era aquele monte de tijolinho de barro que ficava ao chão, e a sua residência, a casa, era construída sobre esses tijolinhos. Hoje a gente faz isso de concreto, né? Não executa isso em tijolos. Outro tipo de fundação rasa, nós podemos ter muros de arrimo, ou seja, muros de contenção segurando. E ele não é o quê? Ele não é cravado no solo, ele simplesmente é um L, aonde você tem um muro e o próprio solo pesa para segurar essa terra. Mas também eu posso ter muros de arrimos com fundações. Também sapatas de pilares e algumas fundações em terrenos íngremes. Fundações em terrenos íngremes. Muitas vezes, pela dificuldade de execução, no sentido de entrar o equipamento para realizar a fundação profunda, aí você acaba tendo que optar por fundações rasas. É um dos casos. E uma fundação que hoje rasa, considerada rasa, apresenta muito uso para as estruturas mais leves, sistemas construtivos mais leves, como steel frame, wood frame e alguns outros, CPVC e assim vai. Eles podem ser feitos sobre uma grande laje de concreto, claro que isso chamo de laje, mas isso foi muito bem calculado, que recebe o nome de radier. E isso é responsável por suportar todos os esforços. Já em falando em fundações profundas, para a nossa região, isso se resume a broca, basicamente, estacas escavadas, podem ser estacas escavadas de grandes diâmetros e tubulões, que nada mais nada menos que uma estaca de grande diâmetro com a sua base, o pé do tubulão, alargado. Então, essa é um outro tipo de fundação. Que aí você busca o quê? Para as estacas, a questão do atrito lateral e atrito de ponta com o solo. E para a fundação de tubulação, você busca um solo de maior resistência para isso. E aí, feito a nossa casa, ou seja, nós escolhemos os sistemas, realizamos a fundação, fizemos algumas itens relacionados à estrutura, como baldrame, pilares e vigas. Agora a gente precisa dar sequência, que pode ser
fazer um contrapiso ou simplesmente iniciar o fechamento de alvenaria. Então, no caso, só seguindo o raciocínio da apresentação, quando a gente fala de pisos, né, existem diversos tipos de piso. Temos piso de concreto, piso cerâmico, piso porcelanato, piso laminado de madeira, temos piso laminado vinílico, o que mais nós temos? Hoje tem o porcelanato líquido, que é uma resina epóxi. Era muito utilizado carpê ou aquela madeira mesmo, tábuas e vigas. Então são diversos tipos de pisos que nós temos. Mas deixar claro, cada um para sua finalidade, sua aplicação. Um exemplo bem claro, eu posso utilizar piso de madeira, ou seja, taco ou tábuas de madeiras, numa área de garagem externa? Não devo usar, por quê? É uma área com extremo risco de umidade, se chover vai danificar meu material, como também o trânsito de um veículo, talvez seu material não suporte esse esforço. Então, notem que, além dos diversos tipos, o que que eu preciso e o que que eu quero que vocês saibam? Que todo piso tem a sua finalidade, sua melhor aplicação. E onde que eu acho isso? Os materiais industrializados, você vai encontrar isso como diz, atrás da embalagem ou nos catálogos técnicos, onde terá essa informação. Falando em paredes, quando a gente fala em paredes, né, qual que é a função de uma parede? A função de uma parede é vedação, fechar algo. E ela pode ser de diversos materiais, que é a composição desses materiais. Pode ser parede de lajota, que é o que a gente está acostumado. Pode ser parede de placa de concreto. Pode ser parede de gesso acartonado. Que mais? Ou madeira. Pode ser parede de isopor, hoje está em uso. Pode ser parede de PVC, que também está em uso. Né? Se for vedação, pode ser essas paredes de material modular, como que chamaria, desses módulos que estão sendo feitos. Então existem diversos tipos. Mas qual que é a função das paredes? Tirando as paredes que têm função estrutural, a outra função é vedação, separar um ambiente, questão ser estanques, ou seja, não entrar água. Essas são algumas das funções. E aí sim, apresentam diversas aplicabilidades e usos para o que vocês imaginam e não imaginam. Então, a outra parede que eu esqueci de falar, pode ser uma parede de metal, né, algum tipo de metal, são mais alguma delas. Feito isso, notem que nós fizemos a fundação, fizemos a estrutura, colocamos revestimento de piso, fechamos a nossa alvenaria, no caso, como exemplo, e agora vamos para a cobertura. Na cobertura, pessoal, existem diversos tipos. Cobertura, começando pelo material, pode ser uma cobertura de madeira ou uma cobertura metálica. Dependente das duas, eu posso ter nessa cobertura telha fibrocimento, telha metálica. Posso ter uma situação de impermeabilização, posso ter a telha e assim vai. O que que eu quero deixar claro com vocês sobre coberturas? Elas possuem uma determinada função. Qual que é a função da cobertura? É deixar entrar água todo dia, toda chuva? Não é. A função dela é estancar o apartamento ou o imóvel que está embaixo para que vocês atendam os requisitos do seu cliente. E a lei também dá função estética, vamos deixar claro. Existem coberturas feias, né? Basicamente, também existem coberturas bonitas que harmonizam com o projeto. Então tem tudo isso que precisa ser pensado. E aí, para a gente poder fechar essa parte de técnicas construtivas, nós ainda temos mais quatro itens macros a serem pensados. A questão de impermeabilização, isolamento térmico e acústico. A impermeabilização vai mais para um viés técnico. Um exemplo, porque existem impermeabilizações rígidas, semiflexíveis e flexíveis. Aí eu questiono e deixo essa pergunta no ar para vocês. Em uma piscina, de uma cobertura de um edifício com,
Vamos imaginar lá, 20 pavimentos. A piscina está lá em cima, lá na cobertura. Eu devo realizar uma impermeabilização rígida ou uma impermeabilização flexível? Isso vai ficar de pergunta para a semana, para a próxima live, para a gente poder conversar. Então, agora falando de isolamento térmico. Isolamento térmico, pessoal, e acústico, já aproveita o embalo que os dois materiais muitas vezes atendem. Existem diversos tipos de isolamento. Eu posso, como eu já comentei, fazer paredes duplas, né? Uma parede, espaço uns 10 centímetros, outra parede, criando um colchão de ar, que resolve em muitos casos térmicos e acústicos. Mas também eu posso ter paredes com preenchimento de materiais, as famosas lãs. Lãs de vidro, lãs de rochas, lã de PET, que também está na moda. E isso não adianta só você colocar esse material, você precisa garantir que esse material vai te trazer retorno térmico e acústico, né? Isso a gente chama, como chama ali, de desempenho. Então precisa apresentar desempenho e atender. Já falando de esquadrias, portas e janelas em específico, existem outros tipos, mas é dessas duas que nós estamos falando. Eu preciso saber o tipo da esquadria. Ah, eu quero uma esquadria que abre e fecha. Tá, mas é uma esquadria o quê? É uma porta ou uma janela? Não, é uma porta. Só que esse tipo de porta, você vai querer ela de correr ou de abrir? Esse é o primeiro questionamento. Ah, não, eu quero uma porta camarão, aquela porta que enrola. Ótimo também. Você precisa saber, você precisa perguntar ao seu cliente. E qual que é a função da porta? A mesma da alvenaria, uma vedação, separar ambientes nesse sentido. Acabamentos em si entra a parte de revestimento, cerâmico, madeira, gesso, alumínio, carpê, que mais que eu posso colocar? Piso vinílico e assim vai. Tem diversos acabamentos. Qual que é certo, qual que é errado, qual que é melhor, qual que é pior? Todos estão certos, todos são ótimos, bons, maravilhosos materiais, desde que sejam aplicados da forma correta. Então, é isso que eu estou cobrando de vocês, que vocês escolham o material certo para o lugar certo. Isso significa um bom desempenho de material. Temos pinturas como acabamentos, vidros, hoje está muito uso, acabamento mais fino, papel de parede, algumas peles. Né? E até revestimentos de aço, como as Cortem, que há muita utilização. E por fim, nós precisamos e devemos pensar em instalações prediais. Instalação hidráulica e elétrica é o que vem na cabeça de vocês no primeiro momento. Mas hoje, pessoal, outra instalação que é necessária é a questão da instalação de frigorífica, que é o ar-condicionado. Será que nós precisamos ter ar-condicionado? Para poder descansar, para ser mais exato, o dia todo. É isso que nós precisamos. Isso precisa de uma instalação que você deve já prever na concepção do projeto, para que não gere retrabalhos, não gere desperdícios e nem custos para o seu cliente. Instalações mecânicas já são mais específicas, né? Ah, eu quero um elevador. Ótimo, uma instalação mecânica. Qual que é o tamanho do posto do elevador? O que você precisa de informação? Não, eu quero fazer uma estrutura que corre sobre a outra na cobertura. Perfeito. Então é só verificar essas coisas. Ou também uma situação extrema de você ter uma estrutura de deck correndo sobre a outra, recolhendo. São instalações que precisam ser previstas antes. É isso, pessoal, que nós temos para hoje. Já está completando os 20, os 37 minutos de live. É bastante tempo, acaba ficando maçante, cansativo. Nós teríamos a falar dos processos e agora sistemas construtivos, mas isso, como a gente ainda tem mais 40 minutos a serem comentados, semana que vem a gente retoma essa parte de sistemas, processos e sistemas, relembramos o outro e bolamos, iremos desenvolver uma atividade com vocês, para que vocês entendam e questionem tanto a vocês quanto a mim sobre isso. E agora, pessoal, a gente passa para uma outra parte da nossa apresentação, que
que é a parte de perguntas, aonde vocês, né, depois de todos os comentários, se ficarem com dúvidas, mandem as perguntas e aí a gente vai batendo um papo. Então, aproveitando já, né, que vi, fez o comentário aqui, pessoal, não esqueçam de se manifestarem com um oi, um tchau, um olá, um tudo bem, alguma coisa, para que a gente possa fazer a conferência em relação a presença de vocês ou não. Isso vai também ajudar bastante em relação a as notas de participação em live, essas coisas que a gente já vem contando há alguns dias. Então, fico aberto a todos para alguma pergunta, se houverem perguntas. Já começou a manifestação do Marcos, do Vitor, né? Apesar de que já deram um oi, isso já é suficiente no meu caso. Não consigo controlar através disso. Temos alguma pergunta, pessoal? Estamos aguardando alguma pergunta, alguma dúvida. Enquanto isso, vocês só vão colocando os nomes. Aqui, ó. Temos uma pergunta, que bom. Professor, sobre a prova, vai ter que colocar os tipos de revestimentos? Pois não entendi muito bem como vai ser a prova. Os tipos em si de revestimentos, não, eu talvez cite um revestimento. Vamos fazer uma situação, Vanise. Revestimento cerâmico. Assinale a alternativa que o revestimento cerâmico ele é mais indicado. Revestimento cerâmico interno, como exemplo. Ele é mais indicado o revestimento cerâmico. Dentro de uma área de serviços, como dentro de uma caixa d'água, ou ele é mais indicado num quarto, não, numa cozinha? É esse tipo de questionamento que vai acontecer para que você entenda. Claro, tudo muito lógico, é uma forma de questionar vocês, né, se vocês já estão com esse senso do melhor material para o melhor local, é dessa forma que vai funcionar. Espero que tenha respondido você, tenha entendido o sentido. Só se manifeste para eu poder saber se deu certo ou não. Enquanto isso, pessoal, já que ninguém pergunta, eu coloco a musiquinha de fundo. Mais alguma pergunta, pessoal? Se houver pergunta, fiquem à vontade. A gente já vai encerrando a live. Estamos com 40 e aproximadamente 40 minutos. Diga. Ronice, mas ela já havia se manifestado, a Mônica? Se ela deu um oi antes, já é o suficiente. Deixa eu ver se eu acho ela aqui. Mônica Sakami? É essa? Acho que voltou. Se for ela já está presente. Ah, então tô vendo, tá tudo certinho. A internet voltou, ela já tá até rindo aqui. Mas então tá bom, pessoal, a gente encerra por hoje. Até mais, até semana que vem, bons estudos. Faça um trabalho
Isso irá ajudar vocês bastante na desenvolvimento. Então a gente fica por aqui, meu muito obrigado a todos e até mais. Bom descanso.